Olá, gente boa! Estamos começando mais um vídeo do Farming Simulator 17! Mais um vídeo rápido do Farming Simulator 17! E hoje nós vamos tirar uma dúvida. Opa, o que, que é aquilo ali que tem no chão ali? Eu já ia tirar uma dúvida, mas eu vi uma coisa ali no chão que não parece meio... Quer dizer, parece meio estranho, né, essa pedra aqui. Olha o jeito dessa pedra. Eu achei que era um objeto, uma coisa, né, essa pedrona aí. O que, que tá fazendo aí essa pedra? Solta, assim... Tá bom, o que, que eu ia fazer hoje, é o que eu quero fazer, o que eu quero fazer e vou fazer, é tentar sair da parede invisível do Farming Simulator 17. Não sei se vai ser possível, mas vamos tentar, né? Vamos tentar, assim como no Farming Simulator 15, nós tivemos o bug, o submundo do Farming, o vídeo do submundo do Farming, você podia conferir como nós saía fora da parede invisível no Farming Simulator 15. Mas hoje nós estamos no Farming Simulator 17, é um pouco diferente aqui. Não sabemos se vai ser possível fazer isto. Cadê o mapa? Não tô enxergando, não estou sabendo pra onde que eu vou aqui. Acho que é pra cá que eu vou ter que ir. Vamos lá, vamos tentar subir aqui. Eu vou acabar batendo na parede invisível. Bati já na parede invisível. Aqui tem a parede invisível. Todos os farming, eu acho que tem a parede invisível, né? Não. Acho que o 2011 anterior não tinha parede invisível. Você ia indo pro meio do oceano até cair num lugar preto, escuro, sem nada. Mas depois começaram... ver que as pessoas saíam pra fora dessa parede invisível e eles falaram que vamos dar um jeito. Eles falaram, nós vamos dar um jeito, as pessoas não vão mais poder sair pra fora. Mas no Farming Simulator 15, ao menos, nós descobrimos como sair dessa parede invisível, estacionando o carro desta maneira aqui e pressionando E pra sair da parede invisível. Só que aqui, eles devem ter assistido nosso vídeo, ou mais alguém que fez isto... E agora eles fizeram duas paredes invisíveis. Aqui tem uma, ó. Eu não consigo mais pra lá do que isso. Aqui tem uma parede invisível. E aqui tem outra. Já na versão Gold do Farming Simulator 15 já tinha essa porcaria dessa parede invisível dupla. Por quê? Pra ninguém sair pra fora. Pra ninguém conseguir atravessar ela. Não sei o que, que eles têm contra a pessoa ir sair pra fora. Olhar o submundo do Farming. Não dá pra entender. Então fizeram duas paredes invisíveis, ó. Que eu não consigo sair daqui. Eu tô no meio delas, ó. Uma eu consegui atravessar, mas como que eu vou atravessar outra se eu não tenho como trazer a picape aqui pra dentro, né? Ali eu estacionava a picape do lado da parede invisível, eu saía automaticamente pro lado de dentro dela. Só que eu tô dentro da parede invisível número 1 e fizeram a número 2 pra ninguém sair mais, né? É uma porcaria. Ou talvez não. Talvez tem gente que gostou disso, mas eu não gostei. Eu gostava de sair lá. Eu queria subir em cima daquela montanha lá, ó. Nossa, aquela altura daquela montanha. Pensei que ia ter montanhas assim no meio do mapa. Pelo jeito não, é só nas beiradas do mapa, né? Não dá pra subir em cima. Bem que eu desconfiava que não ia dar pra subir em cima da parede invisível. Vamos em direção à outra. Agora eu tava na parede invisível norte. Vamos ir para o sul. Vamos ir para a parede invisível no sul. Lá no sul tem outra parede invisível. Ops, sai da frente, seu jaguar. Lá queria peixar. Vai dar uma peixada aqui que vai ser de amassar tudo. Vai ser voar caco de vidro no meu carro aqui. Porque o deles não quebra, né? O deles não quebra. Vamos lá, então. Tentar sair fora da parede invisível. De novo, é pelo Farming Simulator 17, então já corrigiram, pelo jeito que não vai ter como mesmo a gente sair fora, a não ser que tenha algum mod, alguma coisa assim que deixe a gente sair fora da parede invisível. E o que você acha? Você acha que deveria dar pra sair? Eles deviam ter deixado só uma parede invisível pra dar pra gente sair? Ou que nem colocasse parede invisível? Ou essa dupla que eles colocaram aí? Dupla parede visível. Não sei se... Ô, louco, cuidado. Vai se amassar tudo com a picape. Ei, picape, véia. Tá difícil. Tá difícil mesmo. É pra lá o sul. Será que eu consigo atravessar pelo meio do rio? Não, vou acabar perdendo a picape. Estamos chegando na parede invisível sul. Estamos aqui, ó, bem pertinho já. Bem pertinho, mas nós vamos dar uma olhada pra ver se vamos conseguir sair daqui. Tem até uma estradinha aqui. Acho que eu vou ir pela estrada por enquanto. Aqui, ó, tá indo pro sul mesmo. Uma estradinha no meio da floresta, assim, é meio complicado, né? Mas nós vamos ver o que que... Por que que tem essa estradinha aqui no meio da floresta, assim, ó. Sem mais nem menos. Aqui é uma floresta, né, já. Uma floresta de coníferas. Essas árvores em forma de cone. Opa, tem uma fonte aqui, olha só que coisa. Fazendo barulhinho de água. E o que que é aqui, olha só. Uma mesa aqui, dá pra acampar aqui. Provavelmente vai ter uma moeda aqui, uma pepita de ouro, alguma coisa assim aqui por perto. O objeto é pesado demais. Isso aqui não é pesado demais, é um lampião. Já joga no chão aí, deixa aí. Essa estrada, ela faz uma volta, né? Você fica perdido aqui, ó. Como você acha uma estrada dessa na vida real, você fica fazendo curvas e curvas e curvas e rodeando e não chega nunca.
Espera aí, que tem um negócio aqui, essa parte do mapa tá mais escuro lá, né? Não sei se vocês repararam, mas no radar lá, no mapinha, tem uma negócio escuro aqui, algum mistério tem por aqui, né? Que a gente não tá entendendo. Parede invisível tem. Parede invisível que não falta. Mas nós vamos tentar então. Vamos tentar atravessar a parede invisível aqui pelo sul. Provavelmente não dará certo também. Vai ter duas paredes visíveis. Uma nós conseguimos atravessar, mas a outra não. Ô, louco! Subi na parede invisível. Você chegou a fazer um rasto ali, ó, na parede invisível. Veja que ficou a marca do pneu ali na parede invisível. Vamos descer. Já estamos dentro da primeira parede visível, né? Aqui eu não consigo sair, ó. Por aqui. Tem a parede visível. E tem a outra aqui, ó. Como eu disse, são duas paredes invisíveis. E é muito difícil, não vai ter como eu sair mesmo. Então fica concluído neste vídeo que não é possível sair da parede invisível. Por enquanto é só. Qualquer dúvida, sugestão ou reclamação, deixe nos comentários. Gostou? Clique em gostei, inscreva-se. E fique atento aos novos vídeos do Farming Simulator 17, onde nós podemos descobrir muitas coisas ainda ao longo deste dia, desta semana, sei lá quando você puder. Olha que vista! Nossa, vamos finalizar o vídeo com esta imagem. Olha só que bela vista. Tchau!